Então... Ninguém em casa. Aqui é o Bailey. Eu perdi o vaso de vista. Eu estou na esquina da Oxnard com a Bonner. Eu perdi o vaso, senhor. Ali, isso Muito mesmo, hein? bem. Olá, família Rose. Olá, David. Muito bom É vê-lo bom de te ver novo. também. Muito Olá. bom. Essa é a minha família. Que linda família, E você deve ser a Ilana. Muito prazer. Ernie Dorco. Muito prazer em conhecê-la. E você é ainda mais bonita do que o doutor aí disse. Com muito prazer em conhecê-lo, Sr. Ah, Dorco. não. Me chame apenas de Ernie. Está bem, Ernie. Ernie Dorco eu me chamo e vender casas é o meu ramo. Está bem. E quem são essas princesas aqui? Bom, essa aqui é a Samantha, Oi. essa é a Jéssica. Oi. E a nossa pequena Talia. Oi, como vai você? Prazer em te conhecer, como vai? Vocês querem uma rosquinha, hein?